Eu sempre falo, ó, e isso é um papo sério, a gente fala aqui, por exemplo, do bandido aí, né? Ele foi pego pela população furtando e aí a população desceu o porrete nele. A gente sempre critica também muitos políticos que são pegos roubando, é assim dessa forma, né? Que são corruptos, que roubam a população. A gente aponta o dedo, a gente fala e a gente xinga. Mas, por outro lado, infelizmente, a gente vê maus exemplos surgindo da própria população, como gente que acaba falsificando atestado para não ir trabalhar. Isso também não deixa de ser uma corrupção. Gente que pega carteirinha falsa para poder pagar meia entrada no cinema, num show. Isso é corrupção também. Então a corrupção ela tem que ser extirpada de toda a sua origem, desde lá de cima no poder público, nos políticos, até aqui embaixo na população. Quando a gente vê alguma coisa errada acontecendo, a gente denunciar, a gente não ser conivente, a gente não ser cúmplice dessa situação. E olha, coloca a minha querida Ingrid Rocha aqui, que vem ao vivo lá da Rádio CBN Campo Grande, rádio que faz parte aqui do grupo RCN de Comunicação, e ela vai falar justamente disso, porque a partir de agora, quem for pego com atestado falso para vacinação vai receber multa e multa pesada, né, Ingrid? Como que vai funcionar isso? Bom dia, Rude. Bom dia também para toda a sua audiência. Bom, Rude, aqui em Campo Grande, virou lei hoje, se tornou lei hoje aqui na capital, que as pessoas que tentarem se vacinar ou ajudar alguém a se imunizar contra a Covid-19 antes do que está previsto no calendário da prefeitura, vai receber multa de R$ 1.000. E esse valor pode aumentar em 1/3, ou seja, a pessoa pode receber mais R$ 330 de multa caso apresente uma documentação falsa, como certidão, atestado, como você disse aí agora há pouco. Então, aqui em Campo Grande, a partir de agora, quem tentar furar fila vai receber multa de R$ 1.000, fila da vacinação contra a Covid-19, vai receber multa de R$ 1.000 e caso essa pessoa, ainda por cima, apresente uma documentação falsa, vai receber uma multa também de R$ 330. Ao todo, então, a pessoa pode receber uma multa de R$ 1.330 aqui em Campo Grande, caso tente furar fila e apresente a documentação falsa. A prefeitura justificou essa lei, dizendo que o cidadão que utiliza deste mecanismo para tentar se vacinar contra a Covid-19 aqui em Campo Grande está infringindo ou afrontando o plano municipal de vacinação contra a doença aqui na capital. Além disso, esse valor pode ficar ainda mais alto, dependendo do índice de preço ao consumidor amplo especial. Então, ele pode ser corrigido dependendo desse índice. Vale destacar que aqui na capital temos mais de 73% da população imunizada com a primeira dose, 69,8% está vacinada com as 2 doses, então já está aí praticamente, como a gente diz, praticamente totalmente imunizado, né? E com a 3ª dose temos mais de 220.000 pessoas vacinadas contra a Covid-19, então a capital agora tem uma lei para evitar que as pessoas tentem furar fila na vacinação contra a Covid-19, Rude. A capital, então, formalizou isso em forma de multa, de penalização de multa, logicamente, para doer no bolso, mas vale destacar aqui que a utilização de documentos falsos, de papéis falsos, já é previsto em lei, tá bom? Ou seja, além de você, o cidadão que faz isso, nesse caso agora na capital, ter que pagar multa, ele pode responder isso de forma criminal, ou seja, ele também pode responder isso porque já tem a previsão, por exemplo, de falsidade ideológica, do uso de documento falso, ou seja, a situação pode ficar ainda mais complicada, né, Ingrid? Além da multa, também pode responder de forma criminal. Exato. A prefeitura, então, toma essa medida aí visando aumentar, né, a fiscalização, talvez ajudar evitar que isso aconteça aqui em Campo Grande, que as pessoas tentem furar fila. A gente lembra que no começo da vacinação aqui no estado, diversas pessoas foram pegas tentando furar fila contra a Covid-19, tinham poucas doses aqui ainda em Mato Grosso do Sul, se tornou lei aqui no estado a proibição de que as pessoas furassem a fila e agora então a prefeitura toma essa medida para que pegue no bolso da pessoa, né? Talvez assim a gente evite que isso aconteça, Rude. Então, minha querida, muito obrigado pela sua participação. Como a gente disse, então, documento falso, qualquer que seja, mesmo que seja as pessoas acham que não tem consequências, tá? É previsto no Código Penal, sim, utilização de qualquer documento falso e, nesse caso agora, além disso, vai pagar a multa na capital. Ingrid Rocha, minha querida, um forte abraço para você, muito obrigado pela sua participação. Obrigada, um ótimo dia para vocês. Valeu, valeu. Tá aí nossa queridíssima Ingrid também, junto com a gente, participando diretamente lá de Campo Grande, a capital do nosso estado, Mato Grosso do Sul.